We say it a lot, and it becomes a little bit of a cliche, but it's true that we are in the middle of a revolution, not only in terms of how people consume media, but in the fact that people also create it now. We have uh, now a lot of information, a lot of uh, media news that is uh, everywhere on the social media uh, and everywhere, and we have to discern and sometimes to uh, take. Uh, to co take contact and have contact with other people from other countries, having an, uh, an intercultural perspective is really useful to do that. With regards to media and information literacy at the University of West Indies, young people are our focus presently, because it will be young people who are the f you, firstly because young people are the first people to adopt new technologies, oftentimes, and because they must be trained especially how to deal with the new realities of, of the interconnected world. The Young Journalists Network is exactly about that. It's about having a multicultural perspective about information. It's to, um, to have information about issues that can be um, important in different ways, in different parts of the world, from a different perspective. Acho que foi mencionado ontem, nas sessões que tivemos ontem, que não é necessariamente. Nós todos sabemos o que temos em termos de curriculum da Unesco. A questão é como implementá-lo no fundo. A primeira grande descoberta trabalhando com vídeo foi a percepção de que o vídeo gera uma grande alteração na postura dos jovens algo ligado à atitude, algo ligado a comportamento. Isso era algo que no começo me assustava, porque a impressão que eu tinha era que a gente, como professor de audiovisual, tinha que, na verdade, dar conta de uma série de questões que a escola pública não dava conta. Então, quer dizer, nossos alunos não sabiam escrever bem, eles não sabiam pesquisar e, especialmente, eles tinham muita dificuldade de lidar com o próprio conhecimento e na relação interpessoal. Eu já dei oficina para criança, adolescente, jovem, idoso. Deu oficina de, para um grupo de idosos, muito gostoso na Vila dos Idosos. E, e até que a gente conheceu. Conheci o Jamac, que é um, um ateliê aberto dentro da comunidade do Jardimíria. É, a, a, um ateliê feito pela Mônica Nado, que é uma artista plástica. E daí ela falou assim: ah, vocês não querem trabalhar audiovisual aqui? E daí a gente ocupou o ateliê da. Da Mônica, enfiamos o audiovisual lá dentro, né, que era o nosso sonho ali na comunidade. Trabalhar um pouquinho do, da questão do cinema. Todo mundo, Você tem o tímido, tem o que fazer. O espalhafatoso tem o que fazer. O músico tem o que fazer. O que gosta de corpo tem o que fazer. Tem lugar para todo mundo numa equipe de cinema. Eu acho que essa é a grande característica do audiovisual, é, que permite que... Ele seja assim diferente de outras áreas, de outras artes e também das outras mídias. E eu acho que é uma particularidade que pode ser riquíssima quando explorada. eu, eu hoje o meu trabalho é tentar transformar isso em políticas públicas de grande escala, especialmente no campo da formação de professores, que eu acho que ah, acho que o caminho das oficinas é lógico, interessante, mas o futuro é a inclusão no currículo escolar. É a gente entender de que maneira ah, que essa educação audiovisual pode ser trabalhada. Começou a vir muita criança né, para participar do projeto. E daí eu comecei a fazer umas coisas em parceria com a escola. E daí teve uma competição na cidade que tinha que falar sobre o meio ambiente, porque é em Cubatão. Né? E daí eles fizeram esse vídeo. no nome é dodas. Antes de ser que ser um parque, era uma fábrica uma das mais poluentes de Cubatão. Na década de 20, era um eles começaram a usar o, o YouTube, né? Eles iam muito lá no Concon Concom para usar a internet. Então eles começaram a usar o YouTube para pesquisar coisas da cidade, né, que nem esse vídeo eles pesquisaram tudo. Foram eles que foram lá, ah, vão falar do Farquenelino né? e daí eles que pesquisaram. Eu até uns anos atrás acreditava muito é, numa disciplina de educação visual a mais né, dentro do currículo. Hoje nem isso eu acredito. Hoje eu acho que a gente tem que trabalhar com um ensino transversal para todas as disciplinas de modo que qualquer professor de qualquer disciplina possa utilizar a linguagem audiovisual dentro de sala de aula, não necessariamente no formato de oficina, mas no formato, por exemplo, isso vem sendo feito. Eu dou muita palestra no Brasil inteiro para professor e tenho estimulado isso, tenho tido muito retorno. Eu sugiro aos professores assim: se é professor de história, na hora do projeto fala assim: pode ser uma prova, pode ser um seminário e pode ser um vídeo. Aí ele fala: mas eu não sei nada de vídeo, não tem problema, você assiste filme. <laughs> você é capaz de discernir a qualidade de um filme. Então vai. E os alunos, em geral, fazem vídeos e vídeos muito bons. Então acho que isso está no alcance da gente. E aí eu acho que, nesse sentido, a Cátedra da Unesco pode ter um papel fundamental para a gente conseguir convencer as diferentes instâncias de governo que dá certo, que funciona. E talvez até de uma maneira mais ampliada do que no vídeo.